O maior desapareceu. O otário do menor ficou. Ficou. Uma adolescente. Uma criança. Um adolescente. Ele não sabe, ele não sabe nem o que pensa, o bichinho. Sabe? Eu fico besta, eu fico traumatizado quando se trata o adolescente em época de eleição. Aí ele tem autonomia para eleger um presidente da República, um governador, um deputado estadual, um federal, um vereador, um prefeito. Ah, não, aí vale. Votar ele já tem discernimento. Certo, mas ele matou, estuprou... Não, ele não pode responder criminalmente, é uma criança. Dá para entender, senhoras e senhores? Dá para entender? Para votar? Aê! Jovem! Força jovem, né? Futuro do Brasil aqui, vamos escolher o próximo prefeito. Sabe, tem uns otários que vai na onda, né? O grupo jovem, bota o nome de um partido. Eu sou da Força Jovem. Só tem um aí ganhando dinheiro, que é o que reúne vocês. Só tem um aí ganhando dinheiro. Um só comendo dinheiro do prefeito. Do partido. E vocês vão lá, eu sou da Força Jovem, eu vou mudar o mundo. Vai mudar coisa nenhuma. Quer mudar seu mundo? Arrume logo sua cama de manhã quando te acordar. Quer mudar o mundo? Ao acordar, forre sua cama. Você já vai ajudar sua mãe e seu pai. Já é um bom começo.